Muito bem, agora eu vou mostrar o carro inteligente, a tecnologia que nós trouxemos para vocês. Vocês viram o programa da Ana Maria Braga, foi um fiasco aquele carro que ela levou lá. O nosso aqui é controlado pelo smartphone, é um negócio espetacular. O Bolinha já está posicionado lá no nosso pátio, aqui no nosso estacionamento. Então vamos conversar com o Bolinha. Se estiver tudo ok, pode abrir lá a câmera do Bolinha. Alô, Bolinha, com você, meu querido. Onde é que está o Bolinha? Aí está o Bolinha de Gugu liberado. Pois não, Bolinha? Pode falar, meu querido. É o seguinte, Emílio, eu tô aqui fora, aqui no pátio, tô com o Libi e com a Bárbara, ó. Dá licença, Libi, deixa eu mostrar. Esse aqui é o carro importado, um carro muito bonito. E ele, Emílio, tem instalado nele o sistema de navegação por smartphone. Ele é o carro mais inteligente do mundo. É um sistema que está sendo desenvolvido, está em fase de testes na Europa, mas a gente trouxe com exclusividade aqui para o Brasil, para o Pânico da Band. Então eu vou explicar para vocês como funciona o carro mais inteligente do mundo. O câmera está vendo aqui, ó. O sistema chama Drive Easy, certo? Aí eu estou aprendendo a mexer aqui, melhor. Eu aperto o ícone aqui, eu aperto aqui, e aí vem para a direção. Aí você vê aqui, ó. Difícil mexer aqui, viu, Emílio? Pra você de casa entender, ó. Calma aí, deixa eu segurar o microfone, ó. Você tá vendo aqui, tem a direção, a marcha, o som, o acelerador, freio, embreagem, tem tudo no carro, certo? Então, nesse carro automático, a gente não usa a embreagem. Então, eu vou mostrar pra você que pelo smartphone, eu posso fazer o que eu quiser no carro. Então, agora eu vou ligar o carro, certo? Vamos lá. Eu aperto aqui, onde é o carro, é aqui, ó. Isso. Olha só, cara. Pelo smartphone, Emílio. Já tá. Agora eu vou desligar o carro, ó. Você aperta de novo aqui e puxa pra cá. Desligou o carro. E as setas, Emílio? Então eu vou pegar a seta aqui, ó. Aperto aqui a tela e puxo pro lado a seta, ó. Ué. Ah, agora foi. Agora foi, aí, ó. Ligou a seta. Agora eu vou ligar a outra seta, Emílio. Eu aperto aqui e viro pro outro lado. Bacana, cara. Agora muito eu vou abaixar legal. O vidro do carro, é aqui, ó. Tá vendo? O pessoal de casa poder ver aqui. Aí eu abaixo o vidro, ó. Mover o vidro, se puder. Aí, ó. Abaixo o vidro. Agora eu vou aumentar o som. O som eu seguro aqui, ó. Ó. Eu vou girando aqui, ó. Ó. Tudo na tela. Ó. Tudo na tela do. Agora do... eu vou desligar o som, ó. Eu diminuo, ó. Ó. Incrível. É incrível, cara. Ou seja, cara. Emílio, esse carro faz tudo, tudo, tudo e muito mais que você ainda vai ver no Pânico da Band hoje. Por quê? Porque nós faremos um teste hoje para ver quem é mais inteligente. O carro ou a Pânica de Babi Rossi? Ô, Babi! Você acha que você vai ganhar do carro, Babi? Com certeza. Então tá, Emílio. Então daqui a pouco a gente volta muito com as bem. Provas para ver quem é mais inteligente. Legal, Bolinha. Então daqui a pouquinho, você vai ver esse carro, ele incesta uma bola de basquete. Mentira. Me falaram.